Que é aí? Meu pelotão de da família dos senhores, lá no Portão Alfa. Os senhores hoje estão dando orgulho àqueles que os senhores se despediram. Pensem na mãe e nos pais dos senhores e gritem internamente: mãe, pai, eu consegui! Tinha formado os melhores! Os senhores são os melhores! AM-22009, é Valo! Excelente, mais ativo! Leva todo mundo. Eu vou amanhã, beleza? Brasil! Brasil!